E qual isso, é a vantagem que isso confere isso é no dia a dia da vida vivida? Autoestima. Não, você vê assim, na autoestima tua? Tu vê que os outros têm? Eu me sinto gato hoje em dia. Me sinto não, gato, não, não, não. Digo quando você consegue reconhecer que uma pessoa tem ou não implante. É uma curiosidade, velho. Ah, eu vejo ali no topo da cabeça ali, dá pra ver. Isso pode ser uma grande. E vamos pra um bate-bola rapidinho? Um bate-bola? Já? Bate-bola não é sempre no final? Não, pode ser aqui, agora, não tem hora. Aqui não tem hora. Aqui não tem hora. E cara, a gente já falou, tu chegou aqui, tu tá querendo. Aqui quem manda somos nós. É, tá bom. Beleza. Bate-bola. Mas antes do bate-bola, eu queria te perguntar uma outra coisa que fugiu a cabeça agora. Vai ter que ser o bate-bola, então. Foda-se. Então vai ser o bate-bola. Amor. Nive. Vida. Vivida. Cabelo. Foda. Carrapato. No saco. Gangrena. Gasosa. Isso. Chupeta. Gosto. É, de fazer? Pra pagar uma. Receber. Pô. Também. Depois dos 30, o que importa é o prazer. Bacalhau refogado com azeite e cebola. Não gosto de cebola. Avião voando. Fokker 100. Que nada a ver. É isso, isso, bate-bola. É isso aí, muito bom, bate-bola. Você fez bem. Show, legal. Até hoje foi o melhor convidado no bate-bola. A gente tem que concordar com cara, isso. Cara, o primeiro bate-bola. Entrosamento. Não, né? Foi não. Isso aí é. São muitos anos já. Muitos anos, né? Sabe o que o Bruno Suter, ele é conhecido pela gente por Chapolin, mas tem alguns meses que a gente não tem chamado ele de Chapolin. Porque durante um tempo a gente ficou muito brigado, né? Verdade. E rolou até processo. Rolou mesmo. E agressão. Rolou. Processo de assédio. Estupro. Não foi? Pô, eu lembro disso, minha bunda até dói. Então. Mas eu quero a gente hoje quer te pedir perdão. Hoje a gente quer te pedir perdão. Falar desculpa pelo HPV também, entendeu? Que é uma parada que dá pra viver com ele. Entendeu? É, dá pra viver, né? Mas de vez em quando pra limpar a bunda é foda. Tá bom. Esquece, vamos tocar. Então, o que não pode falar aqui? Tudo pode falar. Não pode falar. Pode... É, não e por quê. Agora, só voltando ao assunto, a questão do o cara que faz implante, tem condição? Esse cabelo pode cair ou não? Não, esse cabelo nunca mais vai cair. Ó, tá cagando aí, cara. Então, vamos começando aí. Você pode ajudar? Tem alguma coisa que ajudar pra ele falar hoje? E aí você vai opinar também. Tá. Vai sair na hora que a gente quiser. Tá? Mas depois eu quero voltar a falar sobre o assunto do transplante. Do transplante, que o Filipe, o Adão... Tá, a gente abriu uma pergunta... abriu um colchete pra isso, né? Um parênteses, um colchete. Fiz uma pergunta curiosa, que acho que... O processo, Felipe, caso você fique... Não, mas isso é depois, cara. Vamos falar do assunto agora. Tá. Chega de careca. Chega de... Não, mas eu não sou careca. Só juiz fora. Tô mandando pedindo um abraço? Ah, mas já falei isso. Um abraço aí, o Wellerson. Wellerson, não? Fora. Wellerson Sixel. Pessoal... Manda abraço pessoal de Juiz de Fora, ele falou. Tem, faz. Quem mais tá falando aí? Ó, o... Ah, o resto aqui tá... Deixa eu ver. Aquela galera fica enchendo o saco, pedindo a presença do Rio. Aqui no... Aline Pires aí, ó. Aline, fala aí, Aline. Puta que pariu, haha, que nojo. Nojo de quê? Ah, deve ter tem sido que dar um refresh, dá uma curtida aí que vai descendo mais. Deve ter sido do... O pessoal tá pedindo incessantemente pra tocar. Ladrão de amor. Sabe uma que a gente podia tocar, que acho que vocês vão ficar surpresos? Uma música que vocês não esperam. Vai, surpreenda. Vamos ver. Só cara muito tudo do Hermes e Renato que vai lembrar disso. Zabo. Era o do documento Lolo. Astros. De onde veio o nome Zabo? Quem lembra? Da uma construtora que tava fazendo um prédio na frente. Tinha a tela assim que era Zabo. Puta, foi pode crer. Qual é o nome do cara? Eu tava vendo e escrevendo. De vez em quando eu passo, eu vejo essa construtora aí e já me vem a música na cabeça. Então,
E aí, e a nossa, e a gente é muito esperto, aproveitou o mesmo riff pra fazer a outra. Estigmatizado por isso, porque eu faço temáticas que caem para o gay pessoal. Autocrítica gaysal. Todas as rimas que eu faço aqui caem para gaysação. Olha, essa aquela câmera não gosta, não, né? Daqui atrás tá foda. Não, daqui a pouco nós vamos meter um Heracles aí ao vivo, meu irmão. Vai ter que se virar, bicho. Pode crer. Eu não sei, Tony Show. Eu faço muito bem imitação também. É verdade. Eu faço. Ô, louco, bicho, só gostou! Olha aí, 7,60! Tá na hora! Pô, isso é o papai papudo, cara. Eu boto um style de outros. Fez um combo. Fez um combo do Faustão com o papai papudo. Quem mais tem medo, Franco? Eu comi um quibe na padaria e tô com cardinho. Quem mais tem medo? Silvio Santos tem medo também. Tá? Ô louco, homem! Ô louco! Ele monta um cara que tem mais alguém na cartela aí de apresentando. Eu tava pensando no show direto. Você tá fazendo show em muitos lugares do Brasil, né? Imitação, especificamente. Passa tua agenda. Eu também sou bom, viu? Tem umas datas aí que eu quero falar. É foda. Eu sou imitar o Fábio Porchat. É mesmo? Fábio Porchat. Sabe quem é? Ah, explode! Entra com a explode! Eu acho que a tua especialidade, na verdade, é imitar o sotaque que a gente tava falando. Ah, é, aí o Marco é bom sotaque. Argentino, faz um argentino. Argentino, que seria um argentino que faz bem. Castelhano. O argentino é melhor. Bora tocar violão? E o italiano. Mamacita. Ele é o contrário. Mucho violone. Eu gosto muito de violone. Mamacita, gosto de violone. A gente teve um episódio do Tela. Foi um episódio do Tela Classic que a gente fez. Daquele do cachaçoduto lá. Da nave. Odisseia no espaço. Odisseia Brazuca. Isso. Aí cada um tinha um personagem. O Marco fez um argentino. Eu sei, ué. Cara, caralho, o Marco Antônio ele era um dos caras que dublavam melhor no Tela Class. Mas aí com esse personagem ele compensou tudo. Ficou uma merda. É a pior dublagem de todas. Isso é muito engraçado. Mas é muito engraçado. Eu não lembro. Que quando ele tava dublando, não sei se vocês lembram, quando ele tava dublando, a gente tava rindo pra caralho. Isso é engraçado. Isso é engraçado. Eu lembro. Caralho, isso tá ruim pra caralho. Deixa eu fazer aqui, cara. Deixa eu fazer aqui. Porra, lógico, os caras avacalhando. Muito foda. Então, cara, deu uma barriga aqui, foi mal. Fala aí, desculpa aí. Eu lembrei, Rastam. Se tu quiser, não, eu tô. Eu fui ele tá na mercearia pra comprar esse. Vai. Não tinha. Peraí, cara. Não, para. Agora ele vai fazer sobre o cinema lá. Depois tem que falar uns temas muito importantes. São os hashtags mais falados no mundo afora. Ah, sempre tem também. Todo programa, cara, que sabe, o cara não viu, se aproveita, né? Hashtag? Hashtags. É a vinheta. Hashtag, tem outro. Mas hashtags não é? Hashtags, isso aí? Sem vinheta? Sim, a gente criou hashtags, tem uma vinheta que entra muito foda, o nosso programa tá muito bem estruturado. Vai lá. Hashtag. Hashtag, não, não, não. Ó. Fecha aqui, ó. A vinheta. Faz um. Hashtag. Hashtag. E a gente também tá numa pegada aqui, não sei se tu tá sabendo, nossa live é MTV, uma coisa meio VJ. E aí galera, estamos agora no parte do hashtags, a parte que você fica sabendo dos hashtags mais falados do Brasil. E o hashtag número 1 mais falado foi... Hashtag Ney Músico. Ney Músico. Ney Músico. É isso aí, a gente só fala qual foi o hashtag. Aí a gente fica parado meditando um pouco sobre... Ó Mário, falando no Mário, Isso é... Ney Músico. Olha o Eduardo Zé lá.
Não tá sabendo graça, nem música? Nem música. É, na verdade, hashtag, quase hashtag é só isso. A gente fala hashtag e fica quieto, todo mundo pensando sobre o assunto e a galera fica assistindo ao vivo. Isso tem que pensar, cara. Que já tá tão fora da hashtag que todo mundo já sabe o que é. E também o silêncio é uma coisa muito valorizada hoje em dia. Já é quase um artigo de luxo. Se vende, é quase gourmet silêncio hoje em dia. São Paulo, então? São barulhento. Fica em silêncio. Nem música. Hashtag silêncio. Ó, um minuto. Pra votar, né? Acho que agora. É. Então, vamos ver se você tá sabendo a eleição. Hashtag mais fala que o Neymar tocou uma música aí. Eu acho que foi isso. Só isso. É isso. Esse é o assunto mais falado. Cara, Neymar tocou. Só pra gente falar de atualidade, tu gostou do que o Lula, o Cunha caiu? Claro, né? Porque o Cunha. Só pra falar um pouco de política, o que, que tu acha disso tudo aí? Foda-se. Eu não. O Cunha merece, né? O Cunha, ele é baterista. Cê baterista, sabe? Ele pode. Ele toca bateria. Sério? Isso é mentira, não, não, isso é mentira. Verdade. Tem até um meme na internet do Cunha. Podia montar uma banda com o Steven Seagal. Steven Seagal é guitarrista, o Cunha é baterista, quem mais? Mas eles nem se conhecem. Não, o Haddad é guitarrista. Olha só que coisa louca. O Haddad é guitarrista, o Cunha é baterista. E eles são totalmente, porra, antagônicos, né? Um é totalmente diferente. Dá pra montar uns tipo White Stripes assim, né? Só guitarra e bateria, os dois. Então, ele é guitarra e bateria. Como eu sou politicamente centro. Eu podia ser o vocal e baixo. Pô, eu, então, um power trio, tipo o Motorhead. Exato. Eu tô convidando agora, aproveitar que tá todo mundo assistindo, eu tô convidando o Haddad e o Cunha pra gente montar uma banda. Pô, mas agora tu vai se fuder com o Cunha pra fazer essa banda. Acho ele tá mais... fudido, tá precisando de emprego. Tem tempo. Então vamos tocar uma música aí em homenagem a isso. Faz vamos um tocar. Referente de música em homenagem ao Cunha e ao Haddad. RJTV, eu já sei o que tu vai falar. Eu era tu esticava uma louca. Puxava um bagre ali, escamava um bagre. Eu ia falar que ela era o meu crush. O que é um crush? Isso é linguagem jovem. Jovens? Você tem andado muito com jovens. Coisa, né? Youtubers, os influenciadores agora do novo milênio de youtubers, né? Castanhari, Cossielo. Se eu te interromper, sabe o seu cabelo? Eu tava observando. Tu sabe aqueles monstrinhos que tinha no Changeman, aqueles azul meio com carinha de caveira? Soldados Hitler.
É, você tá com o cabelo igual do soldado Hitler. Obrigado. Você vai poder me esculhambar o quanto você quiser, cara, mas eu tô muito feliz porque o meu cabelo está muito foda. Não, pra mim tá ótimo. Isso que importa, tá, cara. Ele tá lindo. Ele tava falando que ele teve como médico um dia desse, qual que foi essa história? Ah, cara, eu fui no médico, o cara tá me receitando agora. Chegou lá, nem, cara, analisou, só auscultou e tal, falou, cara, a receita é o seguinte, quando o dia que acordar, meio copo de água quente, sal e vinagre. Ué, toma. Todo, cara, direto, domingo a domingo. Faz falei, bem isso? Falou que tem que fazer copo com água quente, sal e vinagre, de domingo a domingo, sem intervalo, falou que faz bem pra saúde, eu tô fazendo. Mas pra que isso? Tô fazendo porque ele disse que é pra eu temperar o peru pro Natal já, entendeu? Sem zoeira, porque tô com essa verruga aqui, ó. Tipo a Sabrina Sato. É, tá crescendo essa parada aqui. Tô ficando mais velho. Eu ia te falar isso. Já é o começo, já dá pra ficar mostrando. Tu podia fazer essa notícia. Os super gêmeos com a Sabrina Sato foi um dia que tu encontrar ela. Olha o que aconteceu, poxa, é sério. Você vai falar assim, só foi feito um pro outro. É sério. Tô contando a história. Fui no médico. Tá crescendo, já te deu um toque. Foi no médico. O médico falou assim, ó, bicho. Fez uma cara assim. Falou assim, tu gosta de ler? Porra, gosta, falou assim. Aproveita, lê tudo quanto é livro que tu puder ler, tu lê. Por quê? Não, eu falei assim, olha, por quê? Ele não respondeu, falou assim, tu gosta de cinema? Eu gosto. Ele falou, vai ver tudo quanto é filme que tu puder ver, tu vê, porque aproveita. Eu falei assim, tá, mas por quê? O que está acontecendo comigo? É, mas por quê? Ele falou assim, cara, tu gosta de paisagem? Tu curte paisagem? Eu falei, adoro, coisa que eu mais gosto, falou assim. Então vai nos lugares que você gosta, observa bem. Ih, cara. Eu falo, por quê, cara? Fala logo essa porra. Ele falou assim, porque se tá crescendo na tua testa, é uma pica. Quando crescer o saco, tu vai ficar cego. Ah! Eu conheci essa piada. Tipo, o meu médico, né? Eu tô dando uma força. Doutor Zé Paulo. Doutor Zé Paulo. É o mesmo doutor. Zé Paulo conta essa coisa. Zé Paulo que conta. Doutor Zé Paulo, fala o mesmo médico. Eu não conhecia. Agora eu vou contar uma coisa que eu não conhecia. Mentira. A gente falou até hoje, na verdade. Virou piada, mas não é piada. Meu avô, o senhor Alfonso Fante, era italiano. E ele passava limão. É verdade, ele passava limão no dente. Ele não escovava o dente. Passava limão no dente e pingava limão no olho. E nunca teve nenhum problema, nem de vista, nem de dente. Ele ficou cego logo que ele começou a pingar. Então, mas é verdade, essa história é verdade. Só esse slide aqui que eu usei pra que piada, mas... Cara, métodos mais antigos. Ele não escovava o dente, não usava nada. Cara, você, qual que é a tua história de mesmo? Avô... Meu primo, no caso não é meu avô, mas é um avô emprestado. Pra não esquecer, gente. Porque os avôs emprestados, eles são aqueles que não são de seus primos, às vezes, diretos. E ele tinha uma parada, que eu não sei o nome, que parecia vitiligo. Ele morreu, brother. Isso é pra ser engraçado? Morreu? Acho que não era. Isso eu tô zoando, brother. Não, pô, você teve teu caso, assim, cada um contou o caso. Não, contou o caso dele, porra. Respeita, tem que respeitar o caso do cara. Foi esse. Ele morreu porque tinha 20 lingos. Ele tinha 20 lingos e morreu. 20 lingos. Mandei no chão de moral. Já entendeu, rapidinho. Cara, tô ligando o celular toda hora, eu vejo isso.
Bem foda. Que aqui que depois. Foda-se. Tem o Chapolin. Tu não se arrepende, não, Chapolin? Por isso. Do quê? De ter deixado de ser esse cara engraçado aí que tu era. Drácula. Isso era uma das suas melhores caracterizações. Nessa época eu era uma pessoa insegura. Nada. Mas tinha até vários papéis de vampiro. Direto, Mickey. Só. Mickey tinha botado. As suas melhores caracterizações eram essas. Não, um dos primeiros papéis que eu fiz aproveitando a entrada foi o Mickey Jones. Mickey Jones. Que era... Você. Não, vai falar igual o Jô Soares, né? Tipo, emagrecer perdendo. Então apelava. Apelava. Com o cabelo você dava um... Era ridículo. Cara, não, mas eu gostava de botar aquela peruca. Tem sintonia legal entre a gente aqui. Eu até fiquei pensando, se tu pagasse uns R$1.000 pra gente, tu poderia participar daqui toda semana. Eu poderia mesmo. Até da peça que a gente tá falando, tu poderia participar. Aí é uns 4.000. Aí é um pouco mais, porque a peça mas é foda. Aqui é. Não, a gente mas aceita. A gente aceita dinheiro e tu tá ligado à peça que a gente tá fazendo? Tem um teaser, mostra o teaser pra ele aí. Será que pode? Pode. Tem o teaser? Tem teaser? Tem teaser. Caralho, tu será? Porra, tu agora tu meteu o olho agora. Tu já... Tem teaser aí? Pode não, soltar? Meter aí. Você mandou? Deixa chamar o teaser? Só vivo, né, cara? Não, não, pode rodar então o teaser aí. Tira da peça. Atenção. Vocês estão prestes a participar da mais incrível experiência dramatúrgica de sua vida. Drama. Dança contemporânea. Tragédia. Mímica. Viewpoints. Stand-up. Ópera. Experimentalismo. Musical. Farsa, imersão, improviso e muita comédia. Vocês estão completamente preparados? Trazer teus produtos também aqui. Ah, mas isso eu vou trazer mesmo. Não, então, mas aí é o seguinte, tá incluído nesse pacote o pagar pra gente, mas aí tem que pagar uma porcentagem dos produtos que tu vender aqui também, entendeu? Pra gente, pra uma loja aqui também. Até que os piratas podem trazer pra vender também, que aqui... Não, comigo não tem pirataria, não. Não, mas aqui pra gente tem, pô. É. Pirata, voltou. Então, é o seguinte, pô, legal, tu viu a peça? Vi. Tu viu que a gente pegou imagens tuas? Aplicamos ali uma participação. É. Vocês já me falaram nada, né? Não. Não. Não falaram nada. Na verdade, a gente te dopou com um supositório de xilocaína. É, tipo adormecente de cavalo. Adormecina, chama. Adormecina. E aí a gente aplicou isso em você. Supositório de Dramin. Se eu não me engano, é a quarta ou quinta vez que vocês já insinuaram que meteram no meu cu. Não, desde que eu comecei. Tem 30 minutos só. Não, isso é só que eu ouvi. Quem mandou tu entrar antes? Não, quem mandou tu sair também. Fudeu, né? Na hora que tu entrou. Não, sacanagem. Não, mas eu qualquer daqui a pouco vou me convencer. Não, agora falando sério. O rim já foi. Cara, essa câmera é sacanagem, cara. Essa não. Essa é. Aqui, o cara tá suportando aqui, muita coisa aqui hoje. Aqui tá meio. Aqui, é muito aqui difícil, vai ser uma terceira, entendeu? Você pode aqui, levar pode pegar direto. Pode pegar aqui. Agora fala, Chapolin, fala pra gente. Aqui tá abrindo. Tá vendo a mão boa vontade aí, pô. Aqui tá abrindo. Primeiro lugar, focaliza aqui, ó. Falar um negócio. A gente só chama de Chapolin, né? Até difícil chamar de Bruno, é Chapolin. É só quando é pra pedir dinheiro, quando era pra pedir dinheiro, né, seu Felipe Torres? É. Que eu era correndo atropelado. Ou quando é pra situação iminente de morte. É. Tiveram duas situações que o pessoal sempre chamava de Chapolin. Eu sempre fui muito fã de Chapolin. Mas tiveram duas situações que me chamavam de Bruno. Primeiro era na época que eu era o responsável pela parte contábil da empresa, e a conta empresa eu gerenciava os pagamentos. E você me chamava de Chapolin. Aí, de vez em quando, o Felipe me ligava. Alô, Bruno? Bruno? O que foi, cara? Não, então, eu queria saber se a conta, se vai entrar o dinheiro. Aí, no outro mês, igual. Alô, Bruno? Aí, pô, eu percebi que era um padrão. Já era um padrão. Já era um padrão. Aí, quando ele falava Bruno, séria, porra, era dinheiro. E a outra foi quando a gente estava dirigindo, tinha acabado de tirar a carteira de motorista. Que tu era um... E eu tinha acabado de tirar a carteira de motorista, que foi, né? Aí tô saindo ali para pegar a entrada do Pacaembu, aí tava vindo, eu tava ali na Doutor Arnaldo. E aí tava vindo um ônibus aqui, assim. E eu tava com o carro aqui, eu tinha que entrar ali. E aí tava eu, o Marco Antônio e o Fausto, banco de trás. Aí o ônibus tava vindo, eu cortei o ônibus. Cara, o ônibus veio com tudo, cara. Aí o Marco, cuidado, Bruno!
Eu comecei a rir na hora. Eu nunca tinha chamado, cara? Eu nem ligando pro ônibus. E o Fausto branco. Uma pálido, assim. Tipo, eu nem. Até hoje não soube direito o que aconteceu. Essa história eu não achei maneiro, né? Tava junto. Muito escroto essa história. E ó, as coisas mais comentadas aqui é o quê? Bruno Culargo. Estão falando que tu é o Culargo. Que isso, cara. Não, tia, tem isso, várias mulheres mandando coraçãozinho aqui. A Bruna acabou de mandar, teve outra que eu esqueci que mandou. Mandando coraçãozinho pro Chapolin? Tem a menina que mandou você raspar a cabeça. Que de jeito, rápido, maneira. Tá? Eu tô com um carro na cabeça, acho. A Henrique Amaro vai se fuder. Michael Kramer, vai se fuder. Bruna Silva, Bruno, coraçãozinho, tu dá um curte que refresca quando não. Esse é o Facebook. Lá. Cassiano Dickman, salve pro sul, galera. Cassiano Dickman, Deckman. Porra, para de pedir salve. Salve minha rola. Caralho, o que é um salve? Salve, que não, é um salve. Não, mas a gente podia mandar então um salve. Um momento salve, então. Salve pro sul. Vamos mandar então um momento abraço, salve. Um abraço. Um momento abraço. Vai lá. Felipinho. Pode começar, posso começar? Eu primeiro? É. Pra quem tu quer mandar abraço, dois abraços. Quero mandar um abraço pro meu amigo Amaury Júnior. Também pro Thiago Leifert e pra Alcione! Grande Alcione, beijão pra você, Marcos. Bom, pô, gostaria de mandar um abraço hoje pra Steph Graff, John McEnroe, Paulinho da Viola. Semana passada que ele pediu, então ele mandou um e-mail de novo. Jorge Ben, pediu um abraço. Bezerra da Silva. Eu também mandou mensagem aqui de abraço. O que mais? Maurício Gugelmin. Maurício Gugelmin, tu não lembrava dele. Gustavo Kirten também pediu um abraço. Glória Maria. Quem mais? Tinha alguém mais que eu, importante que eu esqueci. Nelia Torraco. Nelia Torraco foi semana passada, eu vou lembrar. Pode mandar. Queria mandar um abraço pro Maurício Manieri, que a gente vai fazer um show esse fim de semana. Nelson Ned, grande Nelson. A gente está fazendo um culto lá em Guaiacazes, todas as sextas e sábados, às 7 horas. Queria mandar também um grande abraço pro Nelson Mandela, grande Nelson Mandela. Morreu, cara. Também, mas Deus tenha. Nelson Ned já morreu. Marcinho VP, era grande amigo meu, vários chantes, trocamos, me deu muita droga. E Narcisa, saudade de você, gata. Se vê esse fim de semana no RJ. Queria mandar um abraço pra quem? Um abraço, Bruno, pra quem? Queria mandar um abraço pro meu grande amigo, Fernando Cola de Mello. Querido. Tá? Mandar um abraço também pra Michele Alboreto. Michele Alboreto. Quem é esse aí? Meu ótimo piloto favorito. Gerard Berger, Ricardo Patrese. Aquele abraço. Grandes amigos de carro. Alessandro Nanini. Roland Ratzenberger e Ayrton Senna. Duas grandes perdas no mesmo final de semana, né? Tá bem com automobilismo, teus abraços, cara. Muda do automobilismo. Queria mandar um abraço também pra Fabiane Thompson, tá? Queria mandar um abraço pra Babalu. Mandar um abraço pra Kid Bengala. Unha! Queria mandar um abraço também pra. Deixa eu ver aqui mais. As meninas lá, grandes amigas, né? Não sei. Deixa eu ver aqui mais. Silvia Sente, né? Márcio Imperato. Grande gaveta. Né? E eu vou encerrando por aqui antes que eu me enrole mais. Agora Felipe, por favor. Marcos Alves. O cara se chama Marcos Alves, olha só, manda um abraço aí, seus cozinheiros. Falou, Marcos que Alves. Que coisa, hein, Marcos? Foi eu mesmo. Agora vai. Felipe. Ele foi o primeiro mesmo. Não, manda aí, Felipe, na boa. Tem tempo pra pensar. Não, Felipe, por favor, Felipe, a gente quer muito que tu mande abraço. O Boreto foi foda. Felipe. Peraí, Felipe não mandou abraço. Felipe, manda abraço aí. Patrícia. Não queria, cara. Não foi minha intenção. Manda abraço aí. Foi uma. Não vamos brigar aqui na frente de todo mundo. Não foi uma nem duas. O que tá acontecendo, cara? Eu não quis te cortar, cara. Eu tô sentindo que rola aí uma coisa entre vocês desde da escola, né, cara? Mas eu não quero ficar botando muita pilha. Ó, por quem? Vocês dois aí, né? Do céu na porrada. Então. Parece que ficou uma coisa mais ouvida aí, né, na porrada que vai acontecer. Aquele abraço. Que vai ser sua nova. Manda um abraço pra sua esposa, cara. Vou mandar um abraço pra minha esposa que eu tô. Pô, manda um beijo pra ela, pô. Manda um abraço. Não, mas a parada aqui é abraço. Se mete na tua vida, se mete. Quadra aquele abraço, tá? Vou mandar um abraço para Lato, para Johnny, para Marecos, para
Paulo Pilipos. É o pessoal da Grécia, pô, os amigos da Grécia. Luigi Leronati, Letício Paganelli. Ed Milonovs. Ed Milonovs. Bart Simpson. Pol Pot. Leonardo. E vários outros nomes que têm duas letras iguais no início. Vitor da Toy Show. Nada a ver, né? Vitor da Toy Show. Abraço. Aquele abraço. Você que fez aniversário. Aí um abraço pro Lino, motorista. Hoje é aniversário do Lino, cara. Fazer aniversário do Lino? Era o motorista da TV, aniversário do Lino. Lino, grande abraço. Vai ter campeonato esse ano do Lino Miranda. O Lino ele fazia um campeonato interno lá na MTV, a gente apelidou ele de Eulino Miranda. Eulino Miranda. Ele queria voltar. Tipo um dirigente. É igual o Joey Pass mesmo. Ele é igual o Joey Pass, com a vozinha fina, brava. Porra, cara, eu não. E quando eu juntava ele com o brother, que ele ficava zoando o brother, cara, o brother ficava puto pra caralho, sabe? É. O Lino chegava assim, todo mundo estava escrevendo. Ô menina, ô menina. Olha um dia dela empinada, falava pro brother, o brother. Vai tomar no cu, filha da puta. Vai, vem assim, sarna aí. Aí, vai tomar no cu dele. Ele começava a xingar pra caralho. É, o brother. Ele, ô menina, tá nervosa, menina? Fica assim. Tava lembrando aqui, ô Chapolin. Primeira vez que eu te vi. Quando eu conheci essa porcaria, assim, que momentinho. Fiquei nova, fiquei todo. Tem uma música pra isso? Ele vai contar. Mas, na verdade, primeira vez que eu vi esse palhaço aí, ele tinha 14 anos, com cabelinho tipo um poodle, assim, ó. Cabelinho tampando o olho, cantando Led Zeppelin de Purple num barzinho. Primeira vez que você viu isso? Já falou isso, foi a primeira vez? Foi a primeira vez que eu vi. E ele foi todo metidinho. Eu falei com ele, eu falei, não, legal, maneiro. Ele falou assim, ah, beleza. Aí virou a cara. Legal. Mentinho. Macolizinho do metal. Eu nasci pra ser star. Eu tinha uns 14 anos, era uma rendinha. E tu toca um de porco até hoje? Eu não toco, cara. Toco de purple. Toca uma do de purple então pra gente aí, vai. De purple? Sabe? Toca uma do de purple. Sei várias. Sucessos do rock! Um pupurri então, de novo. Fala. Fazer os Massacration, né, cara? Mas uma pena, a né, gente? Não, a gente lembrava, né? Como é que é, então? Boladão de quê? Boladão de quê? Vai valer, dá pra ver o Metal Slayer aí, não dá pra ver o Metal Slayer? Ah, tem clipe aí, é? Tem clipe. Ah, isso é coisa de... Tá na mão? Lembrado passado. Caralho. Tá. Ah, mas isso é uma... Quem dera eu conseguir cantar igual o Detonator. Esse cara tem como? Acho que não tá, acho que não tá. Não faz. Não tem. Não tem Messi de Roy? Não. Porra, que merda, hein?
Vai ter que tocar, né? Só que não tem, vai ter que tocar. É... Boladão de quê? Boladão de amor. De amor, de amor, de amor. Tô boladão de amor. De amor, de amor, de amor. Foi o primeiro a usar a camisa assim, de cor no Brasil, assim, na, pra goleiro. Todo mundo usava uma camisa preta, assim. Sobe, a gente tinha um preconceito, né? E aí ninguém chamava ele de Vanderlei, porque ele tinha o cabelo mais claro, né? Loiro, tipo, loiro, igual você. É mesmo, e usava essa porra aí, dessa camisa dessa cor aí, chamavam ele de... Bruno Vanderlei. Você viu a montagem que eu fiz do Van Damme malandramente? Não. Porra. Foi um Teleclésias. Fiz meio. Uma galera pensou que fomos nós fizemos essa porra. A gente só não pegou. Foi tu que fez, cara? Fui eu. Tu que fez a dublagem? A gente vendeu pra Pepsi, pra Coca-Cola, junto mesmo. Vocês estão vendo uma grana pesada, né, cara? Sim, em cima de mim. É um comercial muito maneiro, que a gente bebe as duas, assim, juntos, assim, Coca-Cola e Pepsi, assim, cara. Pô, completamente... É a junção de todos os refrigerantes. E Dolly também, depois, viu? Dolly, é o Dolly, um terceiro bico, o Dolly, assim, Dolly. A cascata de Dolly, que é o mais... Puta, que fofo. E eu tô ganhando estrente pra falar isso. Cara, comer o negócio não me fez muito bem, não, cara. O que foi? Ah, parada com o molinho. Ah, cara, peraí. O molinho ali. É um peito de capial mesmo, esse cara. É, tipo, cu frouxo, é o cu largo, cu seco. Dolly. Tem uma música muito boa do Falcão que chama Veneno Também Mata.
que é sobre todos os refrigerantes. Veneno, veneno, lógico, mano. Veneno também mata muito bem. É, assim, o médico falou, deu positivo. Você foi o último. Não sei por quanto tempo estarei vivo. Agora sei que nada adianta. Mas nunca em minha vida eu deveria ter bebido aquela Fanta. Talvez eu não devesse ter falado. Aqui, ó. Olha que momento bom pra gente fazer um telaclésia. Ah, telaclésia? Quem é quem? Vai lá. Pera aí, ó. Eu tô com esse cara aqui, ó. Esse cara aqui, esse gordinho é muito foda. Vem cá, gordinho, vem cá. Me segue. Uma janelinha ali, ó. Vamos lá. E agora? Vou fumar maconha, cara. Ah, bebe uma água com gás também. Olha, eu comprei uma água com gás, hein, que é maravilhoso. Solarica. Ela faz peidar, que é uma beleza, sabe? Eu adoro dar uns peidos assim com uma manga, com a manga. Aqui, eu vou tomar no banho interno, inclusive, dela. Aqui, eu tô peidando muito pouco. Toma essa merda aqui, ó. Isso aqui é pra você dar uns peidos. Ó, bota um pouquinho de... Vinagre? Laxante, isso é laxante. Toma. Agora isso aqui que é ótimo, é leite de porca. Bem diluído, sorinho de leite. Leite de... Pedrinha de MD. Ah, essa coisa mais escrota que eu já vi na minha vida. Aí, gente, tá meio chato isso aqui, ó. Toma, bebe isso aqui, bebe essa porra aqui, final uma poção pra tu. Melhor tu beber suco de uva, que suco de uva é muito pior. Também de falar essa coisa, né? Vamos zapiar então, vamos ver se a gente achou o outro. Pô, tu parou a música do cara, o cara tá tocando uma música. Que é bom? Será que vai? Será que vai ou não? Ah, sou a Preta Gil! Eu sou um hipopótamo! Eu sou a Preta Gil! Eu sou hipopótamo! Eu sou muito gostosa! Eu sou pra caralho! Eu sou hipopótamo! Respira, ó, como se estivesse fudendo! Eu sou hipopótamo! Vem! Vamos transar! Vem, transa comigo! Por que você não transa comigo? Eu tô a fim de transar, Eu não gosto, menina. Eu tô muito doida. Eu quero. Ó. Eu sou hipopótamo. Sou hipopótamo quê? Eu... Tá? Eu vou agora. Opa, peraí, só uma ligação aqui. Gente, meu namorado! Gente, mentira! Mentira! Eu não sabia que tu era bicha! Ai, que gostoso! Você vai dar um pulo a noite inteira? Esplanado, caralho. É apelação. Ai. Não tava fazendo, não tem essa mãe de fazer. Não quer fazer? Era aí, eu tô muito doida. Sabe o que aconteceu? Eu fui lá no supermercado, aí eu fui ver o preço do feijão. Tá muito caro. Junto aqui, eu sou de Petrópolis, sou gostosa. E vou falar pra vocês. Meu pai é o dono da NASCAR. Você é uma pirainha. Stock Car. NASCAR. Cara, e essa aí? Essa aí tem a cara que tu faz, né, Felipe? Eu sou a Xuxa! Olha aqui, menina! Eu vou te falar uma coisa, viu? Eu vou te dar na cara! Vocês estão sabendo de nada. Vocês têm que saber o seguinte... Cala a boca, minha filha! Você é muito chata, viu, com esse cabelo louco. Ah, escuta o seguinte, eu sou mulher do pato. Eu quero feijoada! Feijoada e hambúrguer! Você não quer nada, você quer, só quer transar. Isso que você quer. Depois você quer comer. Você quer comer. É verdade. É mentira também. Mas eu não sei, mexi o dedo aqui, não sei porquê, mas eu tô muito louca, tô bem louca. Você não sabe de nada, você... Olha só, eu já namorei também aquele cheio de dente na boca, aquele da Globo. Você conhece o Marcelo Serrado? O Marcelo Serrado, ele é muito gostoso, gente. Marcelo O melhor humorista do Brasil, Marcelo Serrado! Que isso, gente, muito bom ele! Para com isso, peraí. Mas ele também é bom. Mas melhor do que o Felipe Torres, do Hermes e Renato, não tem. Ele é muito bom. Olha, lá vai o caixão. O caixão acaba de levar o jogador que acabou de falecer. Acabou de falecer o jogador. Pode fazer tela classe de jogo é foda, hein? O jogador que é o jogador defunto Torres. Muita forçação de barra. Olha, mano, aí. Tá indo pro ML agora. Levando o cadáver. Tira o cara, porra! Tira o cara! Cadáver do. Morreu, porra! Eu vou bater a lateral! Ó! Ó! Lateral! Adoro bater lateral! Pode abrir essa câmera aí, porra! Vou voltar pro que interessa, que o Telafesa foi, né? Então aí, galera. Isso aí, galera. Agora é a hora do merchan, galera. Aí, pra você, cara. Pra você que tem a pele muito sedosa, quer ficar com a pele igual. A pele de um porco. Igual a mão do Marco Antônio. Chegou leitão de rosa, isso aí, ó. Se você quer ter a pele sedosa como a pele de um porco, você compra... Como é que é? Passa isso e fica pururuca, é isso?
Então, sabe a textura do torresmo? Sei. Se você quiser ficar com a pele bonita como o torresmo, é só usar leitão de rosa. Né? Vou dar pro Bruno, de presente. A pele dos porcos, não é a pele de leitão puro. Os melhores porcos do Brasil e do mundo usam leitão de rosas. Quando come torresmo, ele vem macio ou crocante, dos dois, depende, por causa do leitão de rosas. Ele é uma parada que já vem amaciando e perfumando a carne do porco. Ou crocantizando também, depende. Crocantiza. Ele quente dá aquela pururucada, é isso? Deixa na quando você esquenta, ele dá aquela pururucada e dá aquela saltada na pele. Quando eu tinha uns 20 anos que a gente veio pra cá pra São Paulo, era o desodorante que eu mais usava, era o leite de rosas. Cara, eu lembro disso. Só vendia leite de rosas. Mas tu não fica com CC, tu ficou cheio de leite de rosas. Então, eu lembro de uma história tua, que a menina chegou pra tu, uma menina que trabalhava na produção, chegou pra tu e falou assim... Abraçou você e falou assim, nossa, Bruno, que cheiro gostoso é esse, não sei o que. Você falou assim, é leite de rosa. Eu uso leite de rosa. Eu botei a voz, né? Eu uso leite de rosa. Virou propaganda. Sempre. Porque o slogan era esse, né? Leite de rosas. Leitão de rosas. Sempre. Tem alguma música pra tocar aí? Tem várias. Então, manda, eu quero ver a sua criatividade, onde vai? Tu não é da música? Tu é um cara musical? Sou, cara. Tô gostando desse negócio musical, esse dia musical. A gente podia... Essa live hoje tá musical pra caralho, cara. Cabelo encebado e o pé inchado de cachaceiro, pé de coçando de caraca, caraca. Sou rasta, vagabundo e caroneiro. Obrigado, dona educação. Só tô pé, tomava muito bagulho no meu narguilé. Esqueceu? Esqueci. Tá ficando velho. E meu almoço foi um pedaço de manga. Meus olhos estão estraquinados. Acho que esse bagulho está estragado. Tô sem dinheiro pra passagem. Ainda roubaram todo meu artesanato. Meus olhos estão estraquinados. Acho que esse bagulho está estragado. Tô sem dinheiro pra passagem. Ainda roubaram todo meu artesanato. Essa é muito boa. Essa é difícil. Essa aí muito é... estranho, amore. Um homem barbati e um ragazzo. Como é que é?
de pilate. Muito estranho, amore, um homem barbado e com popote em pilate. Estranha, mas vamos passear no Ipanema de sunga branca a se bronzear. Vou massacre-me no seu popozão para proteger teu botão, estranha, amor. Essa música a gente fez e o Renato Russo depois copiou a gente, né? Foi, fez a Estranha Amore. Copiou no céu. É, fez até um clipe assim também. Fez. Um clipe de caras. Essa música nós fizemos em 87. Foi quando a gente fez em 87. MC Cabral, você sabe cantar o MC Cabral? O MC Cabral era um rapper, né? É. Vai começar mesmo? E tinha que fazer um show só dessas músicas. Pô, ia ficar legal pra caralho, cara. Juntar todas as shows só dessas músicas. Menos Massacreixo. Vamos fazer essa porra? Menos Massacreixo. Não, Massacreixo não, cara. Não dá mais. Não, mas porque também os caras têm que participar, né? O Detonator. Isso é difícil, né? Vai falar com os caras já não querem, pô. Não querem. Bora, boy. 22 de abril. Saco 16. Rápido, tá português. Eu pensei, é igual o carro fudido, tem que dar um empurrão. Se der o primeiro verso, vai. Puxar a batida então, você sabe a batida? Não sei, mas eu me acho. Vamos chegar no dia assalto, século 16, rap pesadão português. Eu faço rap pesadão, então, vou desembarcando por aqui de Sindomão. Eu chego aqui e encontro um bando de belas sacos, vagabundos, preguiçosos, arrombados. Índios, estressuentes, freirinhas, tentando nos acertar os olhos baixinhos. Com fome. Vim aqui descer o pau, a porrada vai cantar mais pro Roberto Leal. E ai desses viados se tentarem me enfocar. Eu vou dizer, sou vida louca, lusitano, maloqueiro. Esse não é brincadeira, nem o programa da Xuxa. Eu resolvo minha estresse na garucha. Ouça o choro dos índios tomando porrada de cabral. Bacalhau. Peguei pelo tabelo um índio tambajado. Bati nas costas dele, botei no pau de arado. Também esculachei um índio amado. Bati nas costas dele com chicotes de arame. Meu tamanho, meu bacalhau. Do olho. Puta que bacalhau, bacalhau. Bacalhau é mau. Bacalhau gosta de chupar meu pau. O bacalhau veio lá de Portugal. E com os índios vai fazer o bacalhau. O choro dos índios tomando porrada de cabral. Toma na força. Ouça o choro dos índios. Tony Garrido, porrada de cabral. Tributa a você, amigo. Porrada de cabral. Ouça o choro dos índios. Por escute uma porrada de cabral. Chama madeira de carne também e... Muita coisa pra lembrar, mano. Essa tu sabe tocar, não? Essa é boa, hein? Uma madeira de carne? Como é que é? Hoje eu acordei livre. Hoje eu acordei livre. Hoje eu acordei livre. Sendo meu amigo ali. Que estava zonando, que estava passando a mão na minha bunda. Resolvi desenganar. Fui no shopping para... Uma fanta, uva de 2 litros. E não há
aguento mais as suas que papai me dá quando chega de morre. O meu jeito ele não engole, ele deixa bem os ossos moles. Não é rico não, não parece legal. Eu fazia chapinha, eu faço o que quiser, mas se me der na telha, eu uso até calcinha. Quero ser sem o que, quero ser sem que lá, tipo assim, tô indeciso. Mas já tá ficando tarde, tá na tela pra andar a minha mamadeira de carne. Tinha aquela que tu fez também. Linda, você é linda. Ah, essa a gente tocou no último live, vamos tocar de novo então também. Que horas são? Deus, tá hoje, cara. Passou 9h15. Mais 9h15. Você tá acabando então, né? Vamos com música então? Vai, vamos de terminando, vai sair. Fazer um pouco de Hermes Renato. Pode crer. Vamos pro Hermes Renato. Seu pai e sua mãe também são lindos. Sua família toda é linda. Linda, você é linda. Seu pai e sua mãe também são lindos. Sua família toda é linda. Ali, sou amor. Acabando por hoje, né? Tem que ver. Acabou, quero ver o jogo do Flamengo. Tô querendo... Era assim que a gente fazia. Ela teve uma hora já? Você teve uma hora, meu amigo? Senão vai ficar aqui a noite inteira. Não, eu quero ir embora. Tô com pizza no forno. Tô com uma... Olha, bicho, eu tô com uma retona lá no forno, bicho. Muito bem, nem o Faustão, né? Porra, pensei... Louco, bicho! Caralho! Brincadeira, olha meu relógio é grande aqui, bicho. Quer falar alguma coisa aí, cara? Só parar o que tem pra fazer. Ah, esse final. Olha aí. Ô, Felipe. Felipe. Ô, Torres, deixa eu fazer uma propaganda então, cara. Só que é o seguinte: todo merchan que a gente faz aqui, a gente tem que sempre agradecer aos nossos patrocinadores. Então tu vai fazer, mas a gente vai só ficar aqui do lado, só pra funcionar que sem os nossos patrocinadores não acontece não nada. Não pode fazer tuas propagandas. Pode fazer. Pode fazer. Ô, deixa eu fazer essa propaganda aqui, cara. Eu vim pra isso. Cala a boca, filho da puta. Fala aí, Bruno. O que tu quer falar para projetos, né? Projetos, para finalizar projetos, né? Finaliza. Muito bom ter projetos. Eu tenho a loja, né? Bruno Suter, loja Bruno Suter / Detonator, que é www.brunosuter.com. Porra, cara, deve ser só uma ligação importante. Pode continuar. Ah, também valeu, você pode comprar todos os produtos da lojinha do Detonator lá. Você vai lá e eu mesmo levo no correio para você, tá bom? Tem camisa do Detonator? Tem camisa de banho comprida do Detonator, tem boné do Detonator, tá? Tem também CDs do Detonator, CD do Detonator, Metal Folclore. E se você não tiver dinheiro pra comprar, você... Vem pra caixa você também, vem. Vai lá, www.brunosuter.com, tá? Tem também, você pode comprar o meu disco solo, tá? Disco solo do Bruno Suter, tá? Bruno Suter, lançamento, segundo melhor disco de heavy metal do Brasil. E eu fui eleito o melhor vocalista de heavy metal do Brasil pelo portal Whiplash.net, tá? Segundo melhor disco
de heavy metal do Brasil, Bruno Suter. Tem várias músicas já, músicas legais. Você também compra em www.brunosuter.com. Você também pode comprar outros produtos do Detonator. Tem munhequeira do Detonator. Eu vou...